tarde, pessoal. Nesse vídeo a gente vai estar treinando um movimento de defesa com contra-ataque. Posição de luta. A gente vai fazer um bloqueio com a perna de trás. E um contra-ataque usando o soco direto e o cruzado. Então vamos lá. Bloqueou. Direto, cruzado. Vamos repetir esse movimento 10 vezes. Vamos lá? 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Beleza, pessoal? A gente vai repetir isso mais duas sequências, mais duas séries de 10 repetições. Vamos lá? Preparou? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, e respirou um pouquinho. Vamos lá, vamos para a última sequência. 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10. Isso aí, pessoal. Uma sequência básica, assim, simples de defesa de chute lateral com contra-ataque. Beleza? Obrigado.